Guia para viver em Fukuroi. Procedimentos de mudança de endereço. Aqui no Japão, quando se muda de endereço é necessário notificar a prefeitura do seu novo endereço. Mesmo que a mudança seja feita dentro do município de Fukuroi, será necessário notificar essa alteração na prefeitura. A vantagem é que, ao realizar os procedimentos necessários, você poderá se beneficiar de vários serviços que a administração pública oferece. As informações dos serviços oferecidos serão enviadas por correio no endereço notificado. Se o endereço notificado estiver incorreto, não poderemos enviar as informações. Vamos notificar o endereço correto. Não poderá requerer os serviços da prefeitura. Todas as vezes que você mudar de endereço, deverá notificar a prefeitura, sem falta. Caso se mude de outro município para Fukuroi. Caso se mude para outro endereço, porém dentro do município de Fukuroi. Caso se mude de Fukuroi para outro município. Ou caso se mude para fora do Japão. Em todos os casos, a notificação é necessária. Por favor, faça a notificação na prefeitura, sem falta. Ao mudar de endereço, é necessário também atualizar o endereço que consta no Zaire Card. A atualização do endereço no Zaire Card pode ser feita também na prefeitura. É necessário também fazer a notificação de alteração do endereço no cartão My Number. Dependendo do caso, será também necessário alterar o seguro de saúde e a pensão. Solicitamos que compareça na prefeitura para confirmar. Ao se mudar do município de Fukuroi para o outro município, será necessário devolver o cartão do Seguro Nacional de Saúde de Fukuroi. Antes de se mudar para outra cidade, compareça à prefeitura para confirmar. Solicitamos que comunique a alteração do endereço dentro do prazo de 14 dias após a mudança. Os procedimentos de alteração do endereço são demorados. Solicitamos que venha com tempo suficiente. Pontos importantes. Vamos fazer, sem falta, a notificação de alteração do endereço. O prazo de notificação é dentro do período de 14 dias, a contar do dia da mudança.